哎呀，倒霉了，反正都喜欢你，倒霉了。怎么了？啊，你对我本人倒霉，他是什么的？倒霉了。Thank you.
somos nós, é assim mesmo. Divirtam-se, vamos embora. Que mulher tão beijoqueira que eu arranjei para companheira. A toda hora dá-me como louca, beijos na cara e beijos na boca. Que mulher tão beijoqueira que eu arranjei para companheira. A toda hora dá-me como louca, beijos na cara e beijos na boca. E logo ao acordar ela beija aqui, depois ao levantar ela beija ali. Ai, passa o dia assim, esse é o ar do fogo. Quando a noite tem fim e me beija todo, se vamos passear ela beija lá, depois ao regressar ela beija cá. Ai, passa o dia assim, esse é o ar do fogo. Quando a noite tem fim, beija todo. Isso, divirtam-se, está bonito, não se morre. Que mulher tão beijoqueira que eu arranjei para companheira. A toda hora acabo como louca, beijos na cara, beijos na boca. Que mulher tão beijoqueira que eu arranjei para companheira. A toda hora dá-me como louca, beijos na cara e beijos na boca. Obrigado. Recebas, mulher, não digas não. Como é? Põe o gai de perguntar de quem sabe. Tu respondes, são de quem te chama. Põe o sal fresca numa jarra, dentro do teu quarto e junto à cama. Se alguém te perguntar de quem tu respondes, são de quem te ama. Isso. Eu, o único dos teus grandes amores. Eu, de dar meu coração. Hoje te mando estas 24 flores. Recebas, mulher, não digas não. Como é Santa Bárbara? Põe-os água fresca numa jarra, dentro do teu quarto e junto à cama. Se alguém te perguntar de quem são, tu respondes, são de quem te chama. Põe-os água fresca numa jarra, dentro do teu quarto junto à cama. Se alguém te perguntar,
coração. Tu respondes, são de quem te ama. Obrigado. A filha, a mãe e o pai. 20 euros! Dá para dançar. 20 euros! 21 euros! 21 euros!
Blandina. A zona tem é os ovos penteados. 21 euros! Olha nisto, tu estás meia. Faltou a ti! Não! Ah, não gosto de pintar as unhas! 21 euros! 21 euros! 3!